Chegamos na última mecha. E eu confesso a vocês que eu não sei qual vai ser a reação da minha mãe, eu não sei qual vai ser a reação do meu namorado, eu não sei qual vai ser a reação da minha família. Mas é melhor eu ter feito isso do que eu não estar me sentindo bem com o meu cabelo. E eu não estava me sentindo bem com o meu cabelo, sinceramente. Ah, Lili, mas seu cabelo tava lindo. Realmente, ele tava lindo. Mas tava dando. Deixa eu chegar essa câmera pra vocês. Um trabalho imenso. Eu vou olhar pro espelho, tá? O espelho pra cá. Mas tava dando um senhor trabalho. E eu tô cortando juntinho, uma junção, aonde clareou. Porque se eu vou, como meu cabelo está um escape ré, se eu for cortar ele da onde ele está realmente, o cacho está parando aqui, ó. Eu vou ficar, vai ficar mais curto do que já tá. Então, eu tô tentando cortar aonde está mais claro e onde está mais escuro. E cabelo cresce. Eu não sei dizer a vocês o que é que eu tô parecendo. Não sei. E eu vou ter que usar ele cacheado, porque se eu dar escova e prancha vai ficar esquisito. Então, eu vou ter que usar ele cacheado. E pior que vem botox orgânico aí para eu testar. Lançamento aí da Prolise. Mas a gente vai testar. Assim mesmo. Você tem ideia? Até a parte que queimou, que é a parte da minha franja, tem henê. Pra vocês terem ideia, tem henê. Né? Um ano. Vai fazer um ano agora em novembro. Que eu sofri o acidente e a parte que queimou, que foi a parte da minha franja, cresceu, mas as pontas ainda tem henê. O bichinho parece que não sai, velho. E aí? Texturização, meu Deus, esse cabelo cacheado. Agora eu vou ter que fazer muita coisa. Olha isso. Então, cortamos o cabelo. Sabe, eu não sei se eu choro, eu não sei se eu comemoro, eu não sei, não sei. O que é que eu fiz da minha vida? Ó, cabelo tá verde. Aqui atrás ele fica com os cachos já, mas aqui na frente ele não define, ele fica assim, ó. Gente, o que é que eu vou fazer agora? Vou lavar, vou hidratar, vou testar a hidratação nova da Soft Hair, uma das manteigas, vou pintar. E vejo aí como é que eu vou finalizar esse bagaço. Acho que eu vou capotear e volto pra vocês, pra gente ver como é que ficou aí esse de cabelo. Tchau, Enê. Então, já volto. É Vapt e Vupt. Tentei, meninas. Tentei fazer uma finalização neste cabelo, mas tá difícil. Tá difícil. Eu comprei um cabelo de pentear. Eu acho que foi o Babozão Definição da sala online. E pintei de Marsala. E ó, como é que ele tá, ó. Tá sem definição nenhuma. Então, vamos falar um pouquinho desse meu Big Shop pra vocês.
Eu prendi aqui para ficar mais bonitinho, né? E, gente, eu conversando com minha cunhada comentou lá no status do Facebook. Então, ela contou a minha mãe. E minha mãe acabou mandando um áudio para ela. Sabe, me deixou um pouco triste. Mas eu não me arrependi do que eu fiz. Eu só fiquei triste pelo áudio de minha mãe. Mas eu já esperava isso dela. Então, eu já esperava o que ela ia falar, né? E eu já tô há 2 meses avisando que eu vou cortar o cabelo, que eu vou cortar o cabelo. E minha mãe sempre me recriminando. Pra eu não cortar o cabelo, pra eu esperar o cabelo crescer, isso, aquilo, outro. Só que quem tava vendo o cabelo ir pelo ralo era eu. Quem tava frustrada toda vez que ia lavar o cabelo e via o cabelo sair na mão, né? Fazer uma hidratação e você tá lá enluvando os fios e o cabelo tá. E você olha pro cabelo, a mão tá cheia de cabelo. Quando você vai pro banheiro enxaguar, você vê aquele ralo. Sabe? Aquele preto de cabelo, aquele bolo de cabelo. Quem tava sentindo e se incomodada, ver as pessoas toda hora vir me catar, tirar o cabelo, meu namorado mesmo ficar direto catando o cabelo em mim. Isso tá me dando uma frustração imensa. Eu trabalho com pintura, eu trabalho com poeira. Então, algumas semanas eu não lavo meu cabelo, eu lavo meu cabelo, mas não escovo. Então eu acabo fazendo um rabo de cavalo, sabe? E você tirar, desprender o cabelo para poder pentear, para fazer de novo rabo de cavalo, vem aquele monte de cabelo na sua mão. Isso é desesperador para qualquer um. Então, antes de eu fazer esse Big Shop, eu pensei muito nisso, tá? Não foi a coisa que eu acordei hoje, estalei o dedo, vou cortar o cabelo. Não, não foi isso. Foi uma coisa bem pensada primeiro. Sabe por que que eu pensei muito antes de cortar o cabelo? Porque eu tinha que me aceitar, primeiramente. Eu tinha que plantar isso no meu coração. Você vai cortar o cabelo, no começo você vai se estranhar e nada de ficar depressiva por causa disso. Então, eu aprendi ao longo do tempo, depois do meu acidente, a me aceitar mais ainda. Se eu já me aceitava antes, imagine agora, né? Então, eu já sofri muito no tempo da escola, ser chamada de bruxa do 71, ser chamada de bico de rala-coco, de bico de anu, por eu ter uma boca grande, né? Eu sofro muito por alguns comentários de que você tá gorda, que você não tem pescoço, né? Que você tá isso, que você tá aquilo. Então, antes de eu fazer qualquer coisa na minha vida, eu aprendi a me aceitar do jeito que eu sou. Eu aprendi a aceitar o meu corpo, eu aprendi a aceitar o meu cabelo, eu aprendi a aceitar a minha boca, eu aprendi a aceitar tudo. Então, eu estou bem resolvida nessa parte, né? Eu fiquei triste, sim, eu fiquei triste, porque eu esperava. Eu ainda estava esperando a outra reação de minha mãe. Mas foi justamente a reação que eu já imaginava que ela ia ter. Meu namorado ainda não chegou do trabalho, então ele ainda não viu o meu cabelo cortado. E eu não sei qual vai ser a reação dele. E se ele não gostar, meu amor, não posso fazer nada, né? Ele vai ter que aceitar, sim. Se ele não gostar, porque eu cortei o cabelo, vida que segue. É simples e fácil, né? Que o meu cabelo não interfere, acho que não interfere em nada no nosso relacionamento. É um cabelo, gente. Cabelo cresce, né? No começo, sim, eu tô estranhando esse cabelo curto. Eu já tentei finalizar ele umas 3 vezes e agora que eu vim gravar pra vocês, eu botei um mísse aqui e prendi. E ele tá assim. Por quê? Porque ele não tem definição de cachos. Então, eu tô pensando em dar um relaxamento nele e colocar os bigudinhos pra ele definir os cachos. Porque só assim ele vai definir os cachos. Se eu não fizer isso, ele vai ficar assim. Desse jeito. Então eu já tirei todo ele dos meus fios, desculpa. Não tem mais nada nos fios ENE nenhum. E agora é só aprender
a lidar com essa juba. Com essa juba aqui cortadinha, tá? E eu falei até com as meninas do curso, lá no grupo do curso, que domingo, que sábado eu ia aparecer lá de cabelo cortado. E a menina, você é maluca, fiz, nunca fui santa. Nunca fui certa. Né? E o que importa é que eu estou feliz, eu estou muito feliz. Eu me libertei, sabe? Eu tirei um peso dos meus ombros. Eu me libertei do Enê. Eu me libertei do Enê. Gente, o Enê no meu cabelo foi a melhor química que já passou, tá? Eu não vou negar vocês. Mas o ruim é que ele, pra sair, dá trabalho, dá estresse. Então ele dá queda, ele dá quebra, ele dá tudo. Então é melhor você se livrar logo dele do que você ficar ali não querer cortar o cabelo porque pelo que as pessoas vão dizer. Isso não é só para quem passa em transição em relação ao Enê, não, meu amor. É em qualquer coisa da nossa vida. Não dê importância ao que as pessoas vão dizer. Se não for lhe agregar em nada, não dê importância. Esses tipos de comentários a gente isola, né? Joga fora, bota diretamente na lixeira. É neste nível. Eu tô aprendendo a viver assim, a me aceitando do jeito que eu sou, gorda, sem pescoço, feia, burra, e isso, aquilo, outro, que muitas pessoas me chamam nos comentários. Pra mim não importa, eu me aceito do jeito que eu sou. Então esse Big Shop serviu simplesmente pra eu me aceitar mais ainda, né? Esse Big Shop serviu pra eu me ver do jeito que eu sou, bonita. Quem tem que se achar linda, maravilhosa, um espetáculo, sou eu. Não é nem A e nem B. Sabe por quê? Porque na nossa vida, eu já falei isso aqui em outro vídeo, na nossa vida a gente tem dois tipos de pessoas. Aquelas pessoas que ficam felizes por você estar feliz, e tem aquela pessoa que fica lhe colocando para baixo de qualquer jeito, lhe diminuindo de qualquer jeito. Então, se você quer cortar seu cabelo, mas tá com medo, o que que seu marido vinha pensar? Corte o cabelo. O cabelo é seu. Se ele quiser cabelo grande, manda deixar ele crescer o dele. Neste nível, né? Porque quem tem um trabalho, quem fica frustrada, quem fica desanimada com como o nosso cabelo está, somos nós. Não é marido, não é mãe, não é amiga, não é sociedade, não é nada, tá? Se você gosta do seu cabelo crespo, assuma o seu crespo. Se você gosta do seu cabelo liso, alise. Não vá na onda das pessoas de que dizer assim que você tem um cabelo cacheado, pra que você vai alisar? Você tem que assumir sua raiz. Não! Nunca tem que assumir o que eu quero. Se eu quero o cabelo liso, eu vou alisar. Se eu quero o cabelo crespo, eu vou deixar o cabelo crespo, né? É nesse nível. Se eu quero um cabelo cacheado, eu vou cachear meu cabelo. Se eu quero um cabelo com trança, eu vou colocar trança. Eu estou pensando seriamente em colocar trança no meu cabelo e só tirar em dezembro. Estou pensando seriamente em fazer isso, né? Porque eu quero fazer. Não é porque ninguém mandou, não é porque a sociedade pediu, porque eu quis fazer. Então esse vídeo eu espero que ajude muitas meninas, tá? Que querem passar aí por uma transição, querem cortar o cabelo, mas tem medo do que as pessoas vão falar, tá? Consulte o seu consciente, consulte a pessoa que está dentro de você. Se ela aceitar que você faça isso, você faz, porque o que importa é você estar bem com você mesmo e não o que as pessoas dizem, tá? Então é isso aí, meus amores. Esse foi meu Big Shop. Espero ter gostado de mais um vídeo. E eu quero agradecer do fundo do meu coração a todas as meninas que foram lá no Facebook e me apoiaram, né? Disseram parabéns pelo que eu fiz. Eu não vou lembrar o nome de todas, então eu quero mandar um beijo muito especial para todas elas. E é claro, um beijo especial para a Virgínia, né? Porque sem a Virgínia, eu acho que eu não sou ninguém. A Virgínia é um anjo que Deus colocou na minha vida. Eu já falo isso em vários vídeos. Eu amo a Virgínia. Amo, amo mesmo de coração. Ela, eu posso chegar e falar isso. Se ela achar que é certo, ela fala. Se ela achar que é errado, ela fala. Porque a gente tem essa liberdade para isso, tá?
Então é isso aí. Esse foi o Big Shop. Se prepare para ver maluquices nesse cabelo, alguns penteados, né? E daqui para o final do mês eu resolvo o que eu vou fazer neste cabelo. Se eu vou manter ele cacheado ou se eu vou botar trança, tá? Aguarde as cenas dos próximos capítulos, tá bom? Então é isso aí, meus amores. Um beijo, cheiro, muito obrigado pelo carinho e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, que eu fui. Tchau.